É. Vocês estão me escutando aí? Acho que eu acabei fechando aqui sem querer. Boa noite, Glauber. Então eu comecei a transmitir e acabei encerrando a transmissão sem querer. Desculpa. Deixa eu ver se tá pegando aqui minha câmera direitinho. Algum suje aqui. Boa noite e aí, pessoal. Como é que vocês estão? Bom, o Glauber já disse que tá ansioso. Boa noite, o professor. É top. <laughs> eu que agradeço, Glauber, vocês estarem aqui, cara. É... O som tá ok, né? Né, Marcelo? Porque ele tá um pouco... Peraí, só um minuto. Eu acho que eu vou ter que mandar o chat de novo pra mim. Nossa, mudou o código do chat aqui, pessoal. Peraí. Eu vou colocar o chat pra eu puder responder vocês. Negócio chato. Aí ah, todo mundo inventa de falar comigo na hora que eu tô na live. <laughs> é, o mestre César botou. É... Eu consigo ver o chat de vocês no YouTube, mas eu não estou conseguindo ver aqui. Ah, eu não consigo responder. Então, peraí, deixa eu mandar para mim mesmo aqui. Sem querer eu apertei o botão de encerrar. Rapidinho aqui. Só fechar aqui o Cinema 4D. Sim. Não. É, Chrome Só atualizar o chat aqui, pessoal Na live que eu acho que vocês não estão vendo o chat Que vocês estão digitando Boa noite, Marco E como eu não quero ficar com o YouTube aberto Porque ele pode travar o meu cinema 4D Deixa eu atualizar o chat aqui yeah. Boa noite, boa noite, boa noite Vocês estão me escutando bem? Tá. O chat está atualizado agora Certo? Bom, já tem gente suficiente, já dá pra gente começar, né? Legal. <laughs> Bom, vamos aqui começar. Eu vou só organizar meu projetozinho. aqui. O um Rico Facial, ele, apesar de parecer complexo, ele é bem simples, tá? É, eu vou fazer aqui. Quem está lá no grupo vai entender aí a piada. Bom, eu não vou mostrar nada para vocês. Eu vou até botar na câmera aqui. Eu não vou mostrar nada para vocês. Eu vou ficar aqui enrolando a aula todinha durante. a live todinha durante duas horas. E quando terminar, vocês ainda vão agradecer. Quem é do grupo sabe o que eu estou falando. Mestre você está apanhando por quê? O que está que dificultando? <laughs> é não Glauber, vou, dar, vou mostrar tudo aqui, relaxa. Sabe que eu tô brincando. <laughs> Aí eu acho que se o Glauber estiver lá no grupo, ele entende o que eu tô dizendo. Ah. Bom, como sempre, antes, antes de fazer qualquer coisa de rig, eu gosto de planejar antes. Tá? Primeiro verificar o personagem, certo vocês viram que eu já criei os controles ah certo cara deixa eu esse meu microfone eu vou ter que trocar isso aqui bom lembrando para vocês que eu estou trocando de sala meu escritório está quase pronto na realidade ele está pronto mas não tá porque falta só o cabo de rede e a cadeira bloco então eu nem posso me sentar nem posso ter rede então por enquanto ainda estou aqui na sala Mestre Cells, quando não aparece a opção de V-packing, que é essa aqui, é? Essa tag é. Depois me manda, Mestre Cells, qual a parte que você está enganchando que eu vejo para ti? Eu tirei essa dúvida contigo rapidinho. Nem que eu tenho que gravar um vídeo e te mandar. Me manda o teu projeto e manda a parte lá que, que não tá aparecendo que eu vejo pra ti. Você sabe que eu respondo. Tá? Bom, pessoal, primeira coisa que nós vamos fazer aqui nesse rigging, eu vou tentar puxar meu chat um pouco mais pra cá pra eu poder ver vocês, tá? É. Tu tá lá no grupo, Marcelo? Aqui, ó. É. Pega, um, pega um link do Dropbox Não, deixa eu mandar ele aqui Pronto, manda lá no grupo Isso é tudo junto, tá, Marcel? Se eu, se eu tiver separado 8 e 8 aí Você bota tudo junto É Pode mandar Bom é, Glauber, como sempre para começar um rig Eu preciso Verir é, rig, Rig Facial. Tá? O que, que a gente precisa fazer no Rig Facial? 01. Um. É, verificar Modelo. O okay. que? Normals. Normals. É, grupos. Normals, grupos. Nomenclatura. É, Layers tá. Eu vou até botar tudo embaixo aqui Que a gente vai marcando tudo isso é, Pivot é, Zero Certo? É, depois eu posso Eu posso até já criar os controles Não teria problema em fazer isso controles é, ou joints tá a ordem dos fatores não vai ajustar não vai afetar mas eu vou criar primeiro os controles os controles é, joints joints é, skin e também já posso fazer aqui controles antes disso eu vou fazer blends blends na realidade, seria o Pose Morph. Boa noite, Andressa. Boa noite, Marco Glauber. Boa noite, aí, o Rodrigo. Né, todo mundo, Vitor. Boa noite. Ah. Skinning. skin Eu gosto de ter algumas seleções. Essas seleções eu vou botar aqui em cima. Vocês vão entender. Seleções. Elas vão ajudar. Controles é... e que os joints Certo joints é... joints vai ser cabeça cabeça hum... Olhos e o que mais precisar Se acabei, eu vou botar aqui cabeça e adicionais então, nós precisamos fazer tudo isso. Boa noite aí, né? Se tiver alguma coisa aqui que eu esteja esquecendo, eu vou adicionando. Boa noite, Alex. Tudo bem? Tá? Então vamos lá. Primeira coisa que eu vou fazer é verificar aqui é, esse carinha. Tá? Você vê que já está com os controles. Por que, que eu fiz os controles logo? Porque eu ia perder muito tempo fazendo controle, ia terminar a live e a gente não ia terminar de fazer esses controles, tá? Então, primeira coisa que eu tenho que fazer aqui na minha lista. Normals. O que é que é a normal, né? Eu vou pegar aqui a cabeça, no modo Polygons. Eu vou selecionar um Polygon ou vários desse. Eu vou repetir porque tem gente que não sabe, tá? E eu tenho aqui o meu Polygon Normals. Tá vendo essas linhas aqui, ó? Essas linhas pretas que, são, que elas aparecem aqui, ó. Polygon Normals, tá? E aqui na mesh é, eu tenho aqui minha Normals ó, que eu posso alinhar Vou fazer um Reverse mold, Normals, né? Pra fazer isso aqui acontecer, eu não sei nem porque esse cara tá com duas texturas. Deixa eu ver se eu tiro um aqui. Vou tiro essa. É. Essa side aqui, ó, dessa tag, ela tá em. Esse material tá aplicado nesse personagem nos dois lados. Eu vou colocar só no front. Tá? Front porque se eu pegar esse carinha aqui que tá com essa linha para esse lado e aqui na mesh normals e fazer um reverse normal ó ele vai ficar cinza tá vendo então quer dizer que essa norma tá errada quando eu selecionar essas normas amarelas estão corretas e essa norma tá com textura para o lado de cá isso normalmente acontece boa noite isso normalmente acontece quando você Tá fazendo muitos estrudios na hora de modelar. Você aqui e reverte. Então você teria que verificar isso aqui para todo o modelo. Eu não vou fazer para todo o modelo, porque ele já está todo verificado. Tá? Na realidade eu baixei da internet. <laughs> então já vem certinho. Tá? E é isso aí. Então, alguém entendeu? Todo mundo entendeu? Normals? Ok. Os grupos. Outra coisa que eu preciso fazer aqui, eu vou até botar aqui os grupos. É, vou até botar os grupos aqui. Eu tenho dois grupos. Sempre quando eu crio grupos para os meus rigs, eu clico fora sem selecionar nada. Venho aqui e saio criando nulos. Porque quando eu crio um nulo, ele fica no ponto zero do mundo. tá vendo esse cara aqui? Ó? Ele está no zero do mundo. Para quem não sabe o que é o zero do mundo, é o ponto central aqui. ó tá? Então, ele está zerado aqui, aqui e aqui. Certo? Então, esse é o ponto principal que a gente parte do nosso rig, tá bom? Então, é interessante que os grupos sejam, estejam sempre zerados, ou pelo menos nas, é, nas posições corretas, certo? Que é no zero do mundo. Então, eu tenho aqui um grupo de rig, que é o meu rig geral, tá? Eu tenho o meu grupo GRP, o que, que é GRP? É grupo. Control, CTRL, que é controles, e tem um o grupo das geometrias. E dentro disso eu tenho vários objetos dentro do grupo de geometria. Por exemplo, aqui, ó, tem um gel que tiver. Eu tenho o um nome do que é o modelo e tem um gel sempre embaixo. Eu poderia inverter. Normalmente eu faço ao contrário, tá? É, eu faço assim mesmo. Cabeça underline gel. E aqui eu tenho, ó, sobrancelha de um lado, sobrancelha de outro. Que isso aqui são meus controles, tá? Isso aqui são os meus polígonos. Boa noite James, e o que, que é importante aqui, a minha cabeça, que é o meu modelo principal ó, ela tá com o um pivô aí no centro dela, tá? eu poderia baixar esse pivô é, lá para baixo, tá? que é o que eu quero, então eu venho aqui na mesh, tá. isso aqui é questão dos grupos, grupos ok, tá? ok, deixa eu botar essas layers aqui em cima, nomenclatura também ok, ah, vamos falar agora das layers. Eu tenho meus grupos, o grupo das geometrias, o grupo dos controles e o grupo do rig. Tá? <coughs> Para organizar ainda... E aí, James, tudo bem, meu brother? Para organizar mais ainda o meu rig, é, que isso é muito importante. Imagina o um rig facial que é só isso aqui, né? o um rig completo do personagem. Nossa, esse negócio aqui vai ficar enorme. Ah, eu vou criar aqui também um grupo ó, de joints. É, GRP underline JNT JNT, deixa eu ver aqui. Eu vou até mandar uma foto para pessoa para ela entender que eu estou em live. <laughs> Pronto, é, agora. Eu tenho esse grupo JNT que eu criei ele no espaço sem nada e jogo ele dentro do rig. Tá? Então se vocês perceberem aqui nas coordenadas, está zero, esse grupo está zero, esse grupo está zero, esse grupo está zero, tá zero. Vamos já falar dos pivôs aqui. Eu vou só organizar logo essas layers. Aqui em layers eu tenho algumas layers já criadas, a que é a dos joints. Eu vou até apagar essa dos joints do, dos controles da geometria, tá? Poderia apagar todas elas. Vem aqui em layer, new layer e vou botar aqui ó JNT. Que é dos joints Ou criar outra Que é essa das gel Que são de todas as minhas geometrias E vou criar outra layer Que seria aqui das minhas Controles Control. Certo? O que que isso pode me ajudar Dentro da organização do meu rig? Olha só, eu não criei nomenclaturas Aqui, que é gel Então meu amigo, se eu vim aqui Eu tenho aqui 150 mil peças de modelo Se eu vim aqui, ó digitar Nessa partezinha aqui, gel. Se ele deixar eu digitar, né? Gel. Ele vai mostrar tudo que é gel. Seleciono todos esses caras. E jogo aqui dentro do grupo de geometria, ó. Ficou roxinho aqui. Se você mudar essa cor, ele também muda. Tá, tá vendo? <laughs> Beleza. Venho aqui, apago o gel. Vou colocar agora control, control. Opa, control. Ele já apareceu aqui esse carinha. Então não tem aqui, ó. Dentro de controles, eu não tenho nomenclatura. Por isso que ele não achou. Tá vendo? Ele não tem a nomenclatura que tem aqui gel. Aqui tem gel. Então fica muito fácil encontrar todas as minhas geometrias. Professor, eu teria que botar de uma por uma, teria que sair aqui underline, gel, é Ctrl, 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 Ctrl. Pode ser também, mas eu tenho um jeito mais fácil. Seleciono todos esses caras. É, o grupo já tem, né? Então eu seleciono todo mundo aqui. Viu na mesh. Eu não estou ensinando vocês, viu? Eu estou só enrolando aqui. <risos> Otário. <risos> Naming tool. Eu cliquei. Acho que cliquei. Tem que vir aqui em atributos aqui, ó. Nem mintu, tá? Então aqui eu tenho um prefixo e tem um sufixo. O que que. <laughs> Viu, Glauber? Tá só enrolando. O que que é prefixo e o que é que é sufixo? Prefixo é o que vai ficar antes. Sufixo é o que vai ficar depois. Então, Glauber, o que é que eu tenho que botar aqui depois desses nomes, tudinho? que vai dar aula hoje é o Glauber. Eu vou só repetir o que ele disser. No caso é aqui, tá pessoal? Aqui eu tenho só o replace. Tá? No prefixo eu vou botar no sufixo. Como já tem underline ali em quase tudo. Boa noite, João. João te mandou uma mensagem, cara. Eu não consegui ver. Desculpa. Ó, vou botar aqui underline, control. Certo? Olha isso aqui, ó. Quando eu botar aqui replace name, replace name, apply name. Essa foto ele não botar, né? aqui mexe tag name eu vou botar aqui ó replace para esse vou apply name ou oh, coisa boa vou tirar esse underline aqui ele vai fazer só de um por um não é possível só fazer de um por um vou botar aqui ó ctrl Ah, objetos. Material hmm, Materials, takes. Sim, sim. Ele só não tá querendo nomear. Tag name to... Eu vou botar um replace aqui. Eu vou até botar ponta aqui em tudinho. Só, pra, só de sacanagem. Geralmente eu faço isso quando o meu quarto dele não quer trabalhar. Ó, pega esses três aqui, mexe, é... se não só copia e cola, name, eu vou pagar esse aqui, eu vou tirar esse prefixo de ponto para control, botou lá, tá vendo? Ó, só que ele deixou o ponto. Acabei foi, fazendo o que não queria. Aí vamos nessa. Ele acabou foi botando um prefixo e um sufixo. Estou ensinando tudo errado. Propósito, viu? <laughs> vamos lá, seleciono o resto. É, name. Eu vou tirar esse cara aqui e vou deixar só esse. Eu posso até botar um underline aqui. Pronto, ele botou em todo mundo. O que tiver mais de um underline aqui, ó, por conta do, do lado direito e esquerdo, vocês só apagam, tá? Pronto, e o resto ficou todo mundo com Ctrl. Feito isso, é, James, sempre tem os bugs, né? Agora, quando eu botar Ctrl aqui, ó, vai aparecer todo mundo que é Ctrl. Seleciono todo mundo e jogo ali dentro do controles. E vai ficar todo mundo com esse rosinha, Eu posso mudar o nome, esse aqui agora, para sei lá, pra Green, tá? Legal. Joint, eu iria colocar todos os joints, só que não tem joints ainda. Por que isso aqui é vantajoso para mim? Quando eu quiser aqui ver só o meu modelo, tá? eu posso vir aqui ó, no controle e sumir com os controles, está vendo? Ah, teve um controle que não foi. Então vamos ver lá qual foi esse controle que não foi. Ó. Esse aqui. Posso pegar ele separadamente e jogar aqui. Agora ele vai sumir todos. Tá? Então isso fica muito fácil de eu trabalhar. Entendido? Layers ok, nomenclatura ok, os pivots eu vou já conferir eles, vamos conferir lá os pivots agora tá? O controle tá ok, é, a minha cabeça aqui, eu vou nesse modo aqui, ó, o pivô dela tá no centro tá bom? Então basicamente eu tenho que ver que nem X, X center, eu vou deixar essa caixa aqui aberta e vou pedir para ela no eixo Y jogar lá para baixo, certo? Jogou lá pra baixo. Porém, no meu atributo aqui do personagem, deixa eu ver como é que ele ficou aqui. Eu queria que esse personagem em particular, essa cabeça dele aqui, ficasse no centro do mundo. Então, beleza. Nessa cabeça agora, é, sem Freeze Transformation, tá todo 0, Beleza. Porque essa cabeça aqui, ela vai levar todo mundo, né? Eu faço um Glauber. Glauber, na hora que eu for colocar o joint aqui, eu faço o controle. Eu vou até apagar esse controle aqui do pescoço. Tá? Esse do pescoço aqui eu vou apagar e faço ele de novo, tá certo? Porque eu, que eu vou te mostrar também como é que tu alinha. Beleza. É, a minha cabeça tá com o pivô correto, aqui tá zero. A língua dele, deixa eu ver aqui onde é que tá a língua. Legal, tá aí a língua. Eu posso isolar a língua. Vim aqui na minha lateral. E pedir para ela ficar aqui em Y e Z. Então, Y, aqui, só lembrando para vocês que daqui para cá o Y é positivo, daqui para cá o Y é negativo. E o Z também. O Z, como a seta do Z está aqui, ó, daqui para cá é positivo, daqui para cá é negativo. Isso é uma épura. Certo? Que ela faz isso aqui. Ó. É, e faz assim, que é o Z, que é o Y, que é o X. Certo? Então, o ponto fica em algum espaço do mundo. Quem nunca fez arquitetura não vai saber o que eu estou dizendo, mas é mais ou menos isso. Bom, então eu quero que ela fique negativo no Y e eu quero que ela fique no Z positivo, para ela ficar mais ou menos aqui. Ó. Pronto, legal. Isso aqui é importante dentro das geometrias? Não. Por quê? Porque elas vão... É, vão ser controladas pelos meus joints O que eu gosto de deixar é sempre a cabeça No ponto zero Porque é para ela ficar aqui no ponto zero do mundo tá? Ó, Onde é o ponto zero do mundo? Mais uma vez É aqui Aqui nessa linha Onde o meu é, Onde os pontos se encontram né? Então esse aqui é o mais importante Dentro de um rig Ah professor, e se eu tivesse um personagem? Ficaria o pezinho dele aqui a Perninha dele aqui Certo? O corpo dele aqui, com os bracinhos e a cabeça. Então, o chão é isso aqui, tá bom? Eu não tô ensinando, tô enrolando. Eu vou passar a noite todo dia falando isso, eu tenho certeza. Bom, agora eu vou pegando todo mundo. Outra, é, o língua, dente, essas coisas aqui, eu não preciso me preocupar muito com alinhamento, não. O que eu preciso me preocupar, realmente, é com o alinhamento da cabeça e os olhos. Os olhos aqui, vocês perceberem, eles estão um dentro do outro. Tá vendo? Porque o meu olho tem duas camadas. Então vou selecionar esse cara, vou pedir para ele selecionar a hierarquia. Ó, ele tem uma camadazinha de, que é tipo vidrozinho dele, sei lá. E a camada de dentro aqui. Tá, ó. Você pega esse cara aqui. Tá, que já veio do modelo, eu preferi não tirar. Beleza. Então, eu tenho que verificar que todos esses modelos estão com essa caixa aqui. essa caixa aqui ó, zerada. Se não tiver zero eu tenho que fazer um freeze. Tá? Então ó, cabeça, zero. Língua, não tá zero. É, professor, como é que eu deixo a língua zerada, né? Venho aqui ó e faço um freeze. Dentes, freeze. Freeze. Cabelo, freeze. Olho, tá zerado. E o meu olho está no centro. Porém, como eu estava falando aqui especificamente do olho, o meu olho, ah, é, select arc, ele tem que estar tá com o pivô no centro, ele não pode estar tá bem aqui, ó, porque se isso acontecer, quando eu girar meu olho, ele vai girar tudo doido assim, ele tem que girar no centro, né? então teria que vir na mesh, ex center, aí aqui no X center, ah, eu vou será esse cara e esse cara, eu vou pedir para ele executar e ele vai ficar no centro, tá? tá Até que o olho zerado. E eu já fiz o freeze dele, ó. Isso aqui é a posição dele real no mundo, mas como eu fiz um freeze, ele ficou bem centralizado. Agora quando eu girar, o olho gira dentro do próprio eixo, certo? Beleza? Legal. Fez isso com o olho, duplica para o outro lado, né? Por exemplo, se você tiver aqui, ó, o olho desse lado, eu fiz. Eu, eu modelei. Geralmente eu modelo o olho só de um lado. Eu pego esse cara. Junto com esse cara aqui, né? Posso pegar só isso. Opa, ia derrubando na minha CV em cima do meu sufre. Meu Deus do céu. Até tirar ela pra cá. Eu venho aqui em character e uso esse, essa, essa tua aqui, ó. Mirror tool. Tá? Em Mirror tool. Character. Mirror tool. Eu tenho um eixo, ó, word x para y, Mirror. Só que aqui, ó. Tá vendo nesse name? Eu vou fazer um change case. Eu tenho o um olho do, do lado left, né? Que é do meu lado esquerdo. E eu vou duplicar ele para o lado direito. Então eu tenho que fazer um replace dos names. O que é L, que é o left, eu vou mudar para R, que é de right, que é da direita. Tá bom? Então vem aqui em To Children. Ó, ele agora criou o meu olho com as mesmas propriedades. Para só se eu já tivesse feito o rig com joint, com tudo. Ele ia também com o rig com joint, com tudo. James só tem mais uma, cara. Eu juro por Deus, se tivesse 10, eu já tomava as 10. Brahma Duplo Malte. Eu não gosto de Brahma, mas essa Duplo Malte ficou boa. Eu aconselho para vocês. Legal. Feito isso, quando eu fiz o mirror do meu olho, ele também já jogou o grupo inteiro, mudou de L para R e zerou todo mundo. Beleza. Certo? O que foi que eu fiz? Aqui. Ah, tenho aqui meu olhozinho certinho. Legal. E eu continuo verificando aqui se está todo mundo zerado no mundo. Sobrancelha, a sobrancelha não está com zero no mundo. frisial. e essa aqui também não está frisial. Agora quando eu selecionar todos esses caboclos aqui, ó, ele vai estar tá com algum aqui que ainda ficou. Vamos ver qual é. Esse não é, esse não é, esse não é, esse não, esse não. Esse aqui não. Esse aqui não, esse aqui não, esse aqui não, esse aqui não, esse aqui não. Ué, mas algum ele disse que ficou. Então vamos selecionar todo mundo e vamos tá fazer um freeze. Legal. porque assim tá todo mundo frisado no mundo. E aí, Rica? Ei, Matheus, eu quero falar contigo. Sobre aquele projeto lá, vamos vamos fazer. Eu ia falar contigo amanhã, mas já que tu apareceu, vamos fazer, já vamos conversando aqui. Se você for ficar um pouquinho. Beleza, beleza. Eu, eu, eu não falei contigo antes. Não, agora não, agora deixa eu terminar a live. Eu não falei contigo antes porque eu tava. Tirei férias, cara, e acabei por aqui para reformar casa, pra reformar escritório aqui, e acabou, ficou uma bagunça. Passou as férias e eu não consegui fazer nada. Cara, assim que eu terminar a live, eu posso te chamar, se não for tão tarde. A gente termina aqui às 11 horas. 9, 10, 11, é. Se tu for, for ficar por aí. Tá? Porque agora eu tô com os meninos aqui e não dá pra sair, né? Certo? Sim. E se tem o Matheus junto, com certeza é coisa boa pra todo mundo. Tá. Você vai ficar por aí, Matheus? vai sair. Já. Já pegou a tua? Beleza, Matheus. Eu ia falar contigo, cara. Eu não consegui falar contigo hoje. Mas eu ia falar contigo amanhã, com certeza. Que é justamente sábado. Eu tava, já queria ver algumas coisas mais específicas. Então eu ia bater uma bola contigo amanhã rápido. Nem né? que é só por mensagem. Depois ia ver se conseguia fazer alguma coisa para sábado ou pra domingo. Mas amanhã a gente troca uma ideia. Eu, não, hoje à noite a gente já troca essa ideia e já marca alguma coisa para o final de semana. Tá? Pessoal, é, Matheus, vai falando aí que eu vou respondendo. Bom, eu tenho aqui meus pivôs. Ok, tá? Tá todo mundo com Freeze Transformation zero? Boa noite, Júnior. Ok. Agora eu tenho as seleções. Beleza, beleza, Matheus. Assim que terminar aqui eu te chamo, tá? 11 horas eu tô terminando. Não vou, não posso passar além disso porque pessoal, eu tava com 30 dias de férias. Quem mora só sabe o que, é que eu tô dizendo. Tirei 30 dias de férias. Só primeira semana eu queria consertar minha cadeira, reformar o escritório que tava uma dispensa, é, comprar uma mesa para botar os 300, 200, eu tenho 315 livros. Eu vou mandar a foto para vocês. É... E trocar o computador daqui para lá. Aí ia puxar o cabo de rede e botar condicionado. 22 dias eu não consegui resolver nada disso. Fui resolver com 28. Mas resolvi. Então, quem mora só sabe como é que é. Ó. Show, Matheus. Bom, pessoal, feito isso, eu preciso fazer algumas seleções. Já falando aqui, viu, o, o Glauber, do rig facial. O que, que é mais difícil. Para mim, no skinning do rig facial. É, Glauber, quando, eu que tenho que fazer, isso é básico para vocês, né? Porque isso aqui, Matheus, ele é técnica. É técnica que eu aprendi, certo? De rig, eu aprendi com um professor chamado Danilo Pinheiro, certo? Vocês podem procurar ele, isso lá nos longínquos 2010, 2011. É, tudo no Maya, então eu consegui aplicar tudo no, no ri, de rig do Maya no Cinema 4D, mudando algumas poucas coisas, mas a técnica é a mesma. Pois é, mestre, essa checklist é interessante. Porém, tem uma coisa que eu já gostei muito no Cinema 4D, que tem no Maya, mas é pouco usada, não sei se isso ainda tem, que é a gente fazer um set selection. Eu acho que todos vocês que já fizeram meu curso de introdução expressa cinema 4D sabem o que é um set selection, que é ele guardar seleções. E dentro do meu rig, olha só, aqui fazendo o planejamento do rig, dos joints, tá? É, acho que isso aqui é interessante até para o Matheus, não sei se ele está por aí. O joint da cabeça, tá? Salvo demais, Matheus! salvo demais! Ei, Matheus! A gente podia marcar também aquela live. Vamos marcar uma live. É que eu tenho uma live também marcada com custódios, eu tô só furando com ele. Uma live da gente pegar aquele projeto que a gente fez na tua live. Eu vou reduzir ele todo para. Pra... E se eu não preciso fazer ao vivo, eu reduzo ele para low poly. E a gente faz a live no Octane. Tu faz o projeto todo com a textura. É... Eu posso começar fazendo a textura no, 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 no Substance Painter. Aí tu pega o mesmo modelo. Daquele modelo que tu fez lá com, com, com... Do jeito que tu pegou com aquela toda subdivisão e tudo e faz no, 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 no Octane e depois pega o mesmo modelo com a, com a low poly, né? Que foi o que a gente começou a fazer e usa aquela tag de, de hard surface no Cinema 4D pra gente ver se fica mais leve. Cara, eu fiquei com aquele na cabeça. Juro para ti. Certo? Continuando aqui. Se tudo topar, a gente faz na hora. Beleza. Ó, a primeira coisa que eu vou fazer aqui... Fechou. Isso é uma das coisas. A outra a, gente só vai, a outra a gente não pode falar aqui, que a gente já discutiu antes. Outra coisa que eu posso fazer aqui, pessoal, é eu preciso fazer os joints, estudar os joints que eu vou fazer, tá? É, eu vou até botar aqui, aqui na minha lateral, certo? Eu preciso, vou botar até aqui de frente. Eu preciso de um joint daqui, que é o meu joint inicial, um joint do pescoço e um do final da cabeça, tá? Que tem um joint que leva o personagem inteiro, que seria meio que da clavícula. O joint que mexe aqui só no pescoço. E o joint final. Esse é o primeiro joint que eu fazia. Depois, eu vou adicionando vários joints. Outro que eu faria seria o da mandíbula. Né? Que a mãe mandíbula, ó, ela, o joint dela fica mais ou menos aqui. E ela só vai girar. Certo? O joint da mandíbula não é aqui. Ele é aqui, ó. Tá? Pronto. Até onde eu sei, João Custódio, ele só funciona. Ó oh, Matheus, pergunta boa pra ti também. Até onde eu sei, ele funciona só em placas Nvidia, tá? Eu não sei se eles estão com alguma. É, se eles estão com alguma ideia de fazer, se já tem alguma coisa para MD. Eu acho que o, que o Matheus, que é do 3D Proclás, já deve estar tá mais adiantado com isso do que eu, que ele usa bem mais Octane do que eu. Só uso Octane na TV. Aqui em casa, raramente eu estou usando porque meus clientes, eles, os clientes que eu tenho freelance, eles querem, eles me chamam para fazer um trabalho para ontem. Olha, o prazo do trabalho era para semana passada. Tu pode entregar hoje à noite ainda, <laughs> tá? Então eu tenho esse joint aqui, que ele vem mais ou menos daqui pra cá, tá? Pego outro joint aqui e boto ele no final da cabeça. Então o joint do pescoço ele é esse aqui, ó, pescoço, certo? E esse joint aqui é o meu joint base, é o root. Tá, e esse aqui é o Andy, certo pessoal. Quem quiser tirar foto e botar no Instagram e marcar, beleza. É head shift custodes. Então, pessoal, olha só. Voltando ao set select, tem uma coisa aqui que é muito interessante que eu tenho que pegar. Olha só. É, voltando só aqui com meus joints, esse joint aqui e esse aqui e esse aqui, né, que eles são esses carinhas aqui, tá? Esse joint aqui, tá? Eu vou fazer uma riscadeira grande aqui. Esse carinha aqui e esse aqui, ó. Tá? Eles vão influenciar. Esse primeiro vai influenciar tudo isso aqui, ó. Ele vai influenciar tudo isso aqui. Nossa, cadê o. o... Ele vai influenciar tudo isso aqui, ó. Certo? No skinning. E esse aqui, o de cima, vai influenciar toda essa parte aqui, ó. Certo? Depois eu vou, o cabelo eu posso botar junto, separado. Depois eu posso sair adicionando o um joint do nariz, um joint da sobrancelha e tirar a influência deles e colocar em outros, tá bom? Por isso que eu vou tentar manter isso simples para vocês entenderem passo a passo. Porém, eu tenho, eu vou ter que botar aqui um joint que ele vai vir mais ou menos aqui, ó. Ele vai vir mais ou menos daqui e vai vir para cá. Ele vai ficar ligado nesse que tá aqui, ó, que é o meu joint é, aqui do da mandíbula ele é esse carinha aqui esse Dodge da mandíbula, ele vai influenciar esse cara aqui inteiro tá? porém para eu pintar isso aqui no skin, é ruim pra caralho certo? então como é que eu faço isso? como o Matheus falou aí tem um negócio que a gente chama de set selection, que ajuda pra caralho, então eu já vou fazer isso aqui, somente para essa parte tudo bem Glauber? o Glauber que é aí, o fera do rig certo? Vamos continuar na discussão aí, galera. Olha só. Primeira coisa que eu vou fazer. Nessa cabeça eu vou isolar ela aqui, ó. em solo. E eu tenho essa parte de dentro da boca. <laughs> certo? Aqui em Selection, eu venho em Selection. Vou botar aqui no modo Polygons. Vou fazer um loop. Só, alguns modelos podem estar esse aqui fechado, outros podem estar aberto, tá? Vou selecionar só esse cara e vou começar a fazer aqui, ó, o Grow Selection. Grow, ele vai adicionando mais seleção, shrink, ele vai tirando, tá? Aí, professor, o meu modelo não tá fazendo isso aí direitinho. Sabe por que, que isso aí não está acontecendo? Porque você não tá você não fez o modelo provavelmente com a topologia correta. Você precisa ter ele topologicamente correto para você poder fazer essa essa toda essa seleção sem maiores problemas. Por isso a topologia é tão importante. Ó, oh, João Custódio, o CIF tá falando aí, o Corona, o Corona eu não sei se ele é por, por, por GPU. Eu não sei se o, G, se o Custódio está perguntando se é por GPU ou se são, são render externos. Então, onde eu sei é o Corona e o Redshift. Não, é o Octane e o Redshift. Eu não sei sobre o Corona e sobre o Arnold. Tá? Então, eu vou agora no Grow Selection. Grow, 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 Grow. Agora eu vou passar aqui para a parte de fora do personagem até mostrar a boca dele. Grow, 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 ó e grow. Legal. Feito isso, eu tenho essa parte aqui que eu sei que lá na frente vai me dar dor de cabeça. Então como é que eu faço agora? Tá vendo essas opções aqui? Tem hide select e hide unselected. Que ele vai. É, eu vou fazer aqui hide Unselect O que é que ele fez? Ele escondeu. O que não está selecionado. Rodrigo já me marcou aí. no Instagram, beleza. Arnold renderizou vários filmes. Já é pro GPU. O Arnold já é pro GPU, né Glauber? Corona é pro CPU. O Arnold é do Maya. Também do Maya. Tá? Beleza, pessoal. Olha só. Só que isso aqui, a minha mandíbula só vai levar essa parte de baixo da boca. Então, o que que eu preciso fazer? Eu vou começar atirar a seleção só dessa parte que agora ficou fácil ó. posso vir aqui é vir na minha lateral seguro control e já vou começar a tirar daqui ó. Ah, ó. começa a tirar a seleção aqui certo tira até aqui posso tirar até aqui ó. Ou vou no 3D mesmo, na visão 3D. Tirando aqui, tirando aqui. Vou tirando. Se você passar um pouco mais abaixo, eu adiciono. Esse aqui ainda tem que tirar. Esse aqui também. Ó. Certo? Beleza. Agora vem a parte complicada. Que eu tenho que pegar essa parte aqui de dentro dele e tirar. Se eu botar no shift, eu vou e volto. Ó. Por que, que isso está acontecendo? Assim? Fica meio difícil. Porque eu tenho um modelo orgânico. Geralmente, ele tem essa parte da boca. Tem uma parte que pode entrelaçar entre outra. Né? Ela pode ficar por dentro de outra. Tá? Então, beleza. Fiz isso aí. Olha só. Tá, eu venho aqui na malha. Vou vendo aqui. Só tome cuidado para não tirar o que eu não quero. Deixa essa parte aí, vou verificando aqui, esse aqui. Isso. Glauber, geralmente eu faço seleção da boca. Eu faço set selection da boca, às vezes, dedo quando tem, cara. Tem personagem que não tem, né? Assim, do pé, da mão, geralmente tem. Não sei derrubou. É Ou então de partes internas que eu sei que vão ser difíceis de selecionar. Aí eu, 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 eu faço. Tá? Ó, vou verificando aqui talvez essa parte aqui tenha tá saído. Não, ela ficou. Legal. Tá? Feito isso, eu não faço set selection ainda. O que, que eu vou fazer? Eu vou fazer aqui só um hide. Ó. Hide and selected. E vejo se essa parte aqui está certinha. Por sorte, deu certo. Aqui é essa. E essa aqui está absolutamente igual. Pronto. Essa parte aqui, ela vai junto com o queixo. Ai. Show, Marco. Vai todo mundo se marcando aí. Aí agora, com a minha cabeça, tá vendo que ela não tem mais nenhuma tag aqui, ó. Eu venho agora em Set Selection. Como eu já estou no modo Polygon, Set Selection ele já criou aqui, ó. Eu vou botar aqui boca. Boca. Quando eu clicar fora ele vai perder a seleção, mas quando eu clicar aqui duas vezes, ó, ele vai fazer exatamente a seleção para mim. Isso lá na frente no meu skin vai ajudar muito. Então eu posso ter o que for aqui. Ó. É, tirar solo yark. Tá? Eu vou fazer no meu select ó, um hide all. E pode ser o que for aqui. Eu posso estar com isso aqui tudo selecionado. Eu clicar nesse cara duas vezes, ele vai selecionar só a parte que eu quero. Tá bom? ótimo isso vai ajudar muito a gente lá na frente para isso aqui é o que eu preciso tá então seleções ok agora eu vou para os blends tá os controles é, antes de fazer o blend eu vou só fazer o controle aqui só para tirar logo a dúvida do Glauber tá Glauber eu botei aqui opa os controles tá? é do jeito que você viu aqui em layers tá cadê os bichos os controles aqui eu não sei se eu fiz um hide neles pronto tá? e apaguei aquele controle geralmente eu faço o controle depois de fazer o joint tá? no caso aqui como eu não queria perder muito tempo com os controles é, eu já vou adiantar aqui os joints certo é, e um pouco dos joints e um pouco do e o controle vamos lá como é que eu faço para criar meus joints? Eu sempre crio ele nas visões 2D, ou right, ou left, ou front, por aí vai. Tá? No caso aqui em Character eu já vou aqui, clico fora, todo mundo, salvo, venho aqui ó em joint, não em joint, mas in joint tool, faço um snapping, enable snap, 2D snap e pela grid cria um joint aqui posso clicar criar outro aqui segurando o control tá outro aqui e outro aqui pronto nesses joints eu já vou botar aqui ó é, esse cara aqui primeiro opa travou ah que beleza espero que ele volte e abra né Deixa eu ver aí se ele vai voltar. Hum. Cinema 4 D. Deu ruim. Eu não acredito que ele vai dar ruim agora até se eu criar um joint, cara. É incrível. E pior, que eu não tenho mais nada aberto. Eu vou ter que trocar a máquina inteira, porque eu não consigo mais descobrir o que, que é. Deixa eu ver se ele abre aqui. Ele tá abrindo e fechando esse Nemo 4D. Só isso que ele tá fazendo. <laughs> Aqui, ó. E fecha só. <laughs> eu tenho que reiniciar a máquina. Exatamente isso que vai acontecer. Ele não vai deixar eu fazer mais nada. Vai é, dar vontade de desistir. Eu só vou voltar a fazer live quando eu consertar isso definitivamente. Infelizmente. Ah, eu vou reiniciar, pessoal. Eu não consigo ver aqui o que é. Não, Andresa. Deixa eu tentar abrir o R21 aqui. Tá salvo, tá salvo. Salvo, tá. Agora não tem nada aberto. Ele estava dando problema realmente com o, o Google Chrome, não era com o Firefox. Não nem isso agora. Eu gosto. <laughs> tá, pessoal, vou reiniciar rapidinho aqui, senão ele não abre, a gente perde tempo. então para fazer um kickstarter aí, Glauber. Eu vou dar uma olhada nesse jogo, Andres Crash Bandicook. Pessoal, eu vou reiniciar aqui rapidinho. Tá? Volto já.